A primeira coisa é o tempo. Então, no Jyotsha, o estudo do karma está associado ao estudo do tempo. O primeiro conceito que precisa ser entendido é o tempo. E de uma forma terráquea, o tempo é medido pelo sol. Para a gente, o melhor relógio que existe, o mais antigo de todos, é o sol. Então, a relação do sol com o karma no Jyotsha é expresso em 12 caixinhas. Essas 12 caixinhas, elas expressam três tipos de karma vezes quatro tipos de elementos. São karmas relativamente fáceis de serem alterados, karmas dificilmente alteráveis e karmas ambíguos, misturados, não muito nítidos se é fácil de ser mudado ou não. Aí tem as palavras em sânscrito para isso. Esses três tipos de karma vão ser expressos, cada um deles, em quatro expressões. Uma expressão que vai ser chamada de fogo, e atenção para a ordem. Outra que vai ser chamada de terra. Outra que vai ser chamada de vento. E outra que vai ser chamada de água. Então, os Panchamahabhutas no Jyotsha, eles têm essa ordem. E essa ordem também tem a ver com o processo de nascimento. Tem uns outros detalhes aí que, por enquanto, não é muito necessário a gente colocar. Então, no Jyotsha, os chamados Áries, Câncer, Libra e Capricórnio, que aí vai ser lá Mexa, Cara, Catula e Macara, eles são quatro expressões do karma fácil de ser mudado. A expressão de fogo, de água, de vento e de terra. Nos karmas difíceis de serem mudados, isso vai ser touro, leão, escorpião e aquário. Vrishaba, Simha, Vrishika, Kumbha. Esses quatro rashis, eles expressam os adrida karma, os que são difíceis de serem mudados, e o que é meio que a gente chama de destino. E eles vão estar, respectivamente, expressando a ordem de terra, prithvi, fogo, agni, Jala, água, e Vayu, vento. Então a gente formou a segunda quadra. Primeira quadra são dos karmas fáceis de serem mudados, Trida. A segunda quadra é dos karmas difíceis de serem mudados, entre parênteses, destino, Adrida. E o terceiro tipo de karmas, e aqui a gente não vai entrar muito no detalhe deles, a gente só vai dizer que ele é ambíguo, misturado ou qualquer coisa que seja, que vai ser Gêmeos, Virgem, Sagitário e Peixes. Que é Mituna, Kanya, Dhanu e Mina. Respectivamente, nos princípios, nos Panchamahabhutas de Vayu, vento, pro Gêmeos, Prithvi, terra, para Kanya, virgem, fogo, Dhanu,
Sagitário e peixes, mina, água. Então é muito importante sair da ideia de que os rashis eles têm a ver com as constelações. Os rashis no Jyotish são elementos de traquear o tempo em relação ao processo kármico, porque isso muda ao longo do tempo, e aí tem a ver com a história da precessão dos equinócios, a Yanansha, etc. e tal. De um ponto de vista sincrônico, ali, quando os gregos estavam escrevendo ou falando sobre astrologia, essas caixinhas kármicas, elas estavam encaixadas num lugar aonde dá o Áries tropical e assim vai. Mas isso a cada 72 anos muda 1 grau e etc., fazendo com que a gente esteja relativamente perto da era do Aquarius e tal. Que isso vai meio que chegando para trás. Dos gregos para cá, a gente já chegou uns 24 graus para trás. Faltam 6 para Aquário. E isso é meio que a era do Peixes, que é meio que a era do Jesus, e aí tem outras histórias. Bom, então, do ponto de vista prático, os rashis eles expressam potências psíquicas. Do ponto de vista existencial, eles expressam relações kármicas. Esses rashis eles são basicamente, digamos assim, marcados pelo Sol. A cada mais ou menos 30 dias, o Sol fica numa caixinha kármica. E aí, quando o Surya muda de Rashi, tem o Surya Sankranti, que é sempre um processo onde o iluminador kármico ele está meio que. Sabe quando você está iluminando um texto e aí você tipo está iluminando o texto e aí você tem que virar a página para continuar iluminando? Tem uma virada de página ali. Nessa virada de página, a tua mente pode dar uma bateada. Pode fazer alguma outra coisa. Atualmente, isso está caindo por volta do dia 15, 14 de cada mês, quando ele muda de caixinha kármica. Agora, essa é a parte assim mais essencial, mais o gui da história, aproveitando o nosso nosso gui. De um ponto de vista prático, quando a gente está falando de idiotas, cada coisa, não importa que seja, ela vai estar se referenciada a um rashi. Não importa se é um graha, planeta, né? Como a gente costuma falar que seja, ou astro. Não importa se é um bhava, uma casa, uma cúspide. Não importa se é uma nakshatra. Não importa qualquer coisa que seja, os rashis eles são pano de fundo. No sentido de que eles são o elemento teórico fundamental do Jyotish, que é caixinha kármica. Jyotish não está falando sobre estrelas per se. Ele está usando as estrelas para falar sobre karma. Você não precisa olhar para os astros necessariamente para falar de Jyotish. Você pode olhar o que que a natureza está fazendo, aquele bichinho verde que você viu. Aquilo dali também faz parte do Jyotish. No sentido de que aquilo representa algum graha. Nada não representa nada. Se esse fundo aqui está amarelo, ele é diferente de o fundo estar branco e etc. Aqui a gente está num fundo neutro, no sentido de que não tem nenhum quadro, não tem nenhum elemento além de mim falando. Porque meio que o Urashi é isso. O que você colar nele, ele sustenta. Não tem nada que vai conseguir ser pregado numa parede se a parede não tiver. Então, estudar os rashis a partir desse lugar de entender sempre um aspecto kármico associado a cada um dos rashis é muito importante. Para sair um pouco da ideia de signo.
Sair um pouco da ideia de, ah, eu sou aquário, ah, eu sou peixes, ah, eu sou Áries, ah, eu sou isso. E entender, os karmas que estão aqui dentro são associados a determinados tipos de princípio, se é maleável, rígido ou duplo. E se ele está sendo conjugado, essa palavra é boa, dentro de qual, aí a gente traduz como elemento, mas assim, dentro de qual princípio de ação? O princípio do fogo vai agir de uma forma muito penetrante, muito direta. O princípio da terra vai agir de uma forma muito resistente, muito estruturante. O princípio do vento vai agir de uma forma instável e oscilante. E o princípio da água vai agir de uma forma escorrendo, buscando se acomodar em algum lugar. Então, para cada um dos princípios, a gente vai ter três regras. A gente vai ter um princípio de fogo de uma forma maleável, rígida e ambígua, ou dupla. Ambígua, às vezes, é uma palavra um pouco problemática. E a gente vai ter a necessidade de entender assim como que o elemento de fogo ele se comporta de uma forma maleável, por exemplo, em área sideral, em mexa. Como que o elemento de fogo se comporta de uma forma estática, rígida, como leão e Sinha, né? O nome, digamos assim, mais em sânscrito da coisa. E como que ele se comporta de uma maneira dual, ambivalente? Ambivalente talvez em português fosse uma palavra bem boa, porque o conceito mais correto disso é que ele é metade rígido e metade flexível. Então, ambidestro, ambivalente, seria um bom conceito assim. E esse tipo de coisa só vem, né, como a prática. Até você, digamos assim, observando a coisa e falando, nossa, ah, agora eu acho que eu tô começando a me familiarizar com a história. Sabe quando você, tipo, vai surfar num canto, vai surfar num canto, vai surfar num canto, até que você fala assim, ah, no geral o pico funciona ali, no geral o vento assim faz isso, no geral a maré assim faz aquilo. Leva tempo até você se tornar um local da coisa. Você pode ler trocentas toneladas sobre aquela praia, mas você só vai se tornar, de fato, ambientado naquilo ali se você tiver vivência também. Mas esses princípios, eles são fundamentais. Como que um Rashi tem natureza kármica? Tem três naturezas: flexível, rígida ou ambivalente. E qual é o princípio de ação? Qual é o Panchamahabhuta que está sendo a manifestação de princípio de ação para aquele processo kármico? E é daí que vem o conceito de 12. O conceito de 12, ele não é um conceito natural no sentido de observar o sol e não sei o que, etc. e tal. Ele é um conceito kármico. Ele é um conceito, vamos chamar assim, teórico, no sentido de que não é a observação do mundo físico que te traz ele. É uma observação metafísica. E aí, a partir disso, existem relações de 30 dias, etc. e tal. Vão começando a. Depois que você tem essa conta, você divide os 365 por 12 e não você, tipo, tenta achar algum número que divide legal o 365. Porque poderia ser 4, poderia ser 3, poderia ser 6, por que não 6? Entende? Então, esse número 12 poderia ser 24, poderia ser um monte de número que você, de alguma forma, conseguiria dividir aquilo. Ele é um número que traz essa essência inicial do Jyotish, que é, existem três tipos kármicos se manifestando com quatro formas de ação. O conceito de Rashi é o primeiro conceito que precisa ser estudado dentro do Jyotish, para a gente poder falar de qualquer outra coisa. Claro que tem o conceito de tempo e karma antes, mas aqui a gente foi para uma área um pouco mais aplicada e menos filosófica da coisa. Câmbio? Om Shri Gurubhyo Namah Hari Om.